estava com 100 anos quando ele escreveu isso. Estrada sem desvio, sim, e sem acostamento, firmamento arredio, sim, que custa pra chegar. Se já não tenho pressa, sim, também não tenho tempo, movimento me interessa, sim, bem mais do que o lugar. O vento não dura, sim, e nem deve durar. E o peito não cura, sim, da sina. E sigo pelos ares, sim, que o mundo não tem freio. E pelo meio dos altares, sim, querendo acreditar. Se já não conto os anos, sim, também não poucos dias. Alegrias, desenganos, sim, que já nem sei contar. Que vem rompendo a aurora e não demora um dia lindo, sim, começa a clarear.